Sabe tão bem. Os meus pezinhos aqui no chão. Só que às vezes aleija. Ainda agora me aleijei. Pouco, claro. Antigamente a gente andava assim. Os portugueses andavam com os pezitos descalços. E vamos voltar a andar. Este andamento. As pessoas não querem lutar, não querem fazer nada pelo país. Vão voltar a andar descalças, que até se lixam. Vão voltar e bater com os pezinhos na terra, na areia e nas pedras. Vão. Eu estou só aqui a mostrar-vos como é que era antigamente. Como é que se fazia? Mais coisa, menos coisa. Não quero ficar depois comentários obscenos. Está bem? Talvez eu fazer isto de livre vontade. Porque gosto de partilhar coisas que ninguém partilha. É quase ninguém. Está bem? Acho que já chega. Vou ali parar à frente. Já sujei os pezitos todos. Feito. De volta ao trabalho.